Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Bom dia, é 6 e pouquinho, vai dar 7 horas da manhã, hoje é sábado. Estou aqui para mostrar para vocês, porque o vídeo anterior eu mostrei comprinhas de tecido, né, para fazer lençóis. Eu já fiz os lençóis, né, graças a Deus, foi bênção. Olha só, gente, fiz as fronhas, aí eu coloquei esse lezo aqui, ó, né? Olha só como é que ficou. Costura batida, tá? Olha como é que ficou o interno dessa fronha. Tá vendo? Ó, o lado avesso, ó. O lado avesso todinho batido. Tá vendo? Ficou costura toda batidinha, tá? Esse aqui foi os lençóis. Né, o tecido de lençol de percal, né? A fronha ficou 70 por 50, uma fronha boa, né? Eu, 3 metros de lençol percal, eu fiz um lençol 2 metros e pouco, né? E 2 fronhas, porque eu fiz assim, o lençol é 2,50 de largura, e eu deixei 2,20 de comprimento, e peguei mais ou menos 1 metro, né? E fiz essas 2 fronhas aqui, ó. 70 por 50, uma fronha boa, né? Tá aqui, ó. É, aquele outro tecido também, ó. Né? Olha aqui, ó. Esse aqui, ó. Fiz a bainha. Eu fiz assim, o lençol percal. Olha aqui, ó. A costura batidinha, fininha. Esse lençol é sem elástico, tá? Porque eu fiz assim, gente. Elástico e liso, né? Esse aqui que eu mostrei da Sonha, olha aqui como é que ela ficou. Também fiz a costura toda batida. Gente, vale a pena comprar tecido assim pra fazer. Porque aí você faz de acordo como você queira, o tamanho da fronha, o tamanho do lençol. Aquele lençol que eu falei que ia tirar a rosa, tá vendo aqui? Essa rosa linda aqui, ó. Eu vou ver se eu consigo pintar ela. Aí eu fiz assim também, ó. Coloquei essa fronha aqui, eu fiz ela menor um pouquinho, mas a largura é a mesma. Só fiz ela com 60 de comprimento. Aí botei esse lezo aqui, né? Vou botar, eu passo a fitinha aqui, ó, tá? Eu vou botar ela da cor desse tecido aqui, a fita, pra sobressair, né? Esse aqui é de elástico, é que eu combinei com esse amarelo aqui, ó, pra fazer o jogo, tá? Olha aqui, ó, eu mesmo coloquei o elástico, tá vendo? Ó. Tá vendo? Em todo ele. Aqui na quina que fica no colchão, eu faço diferente, ó. Eu faço um V. Tipo, quando eu vou cortar a quina do tecido pra encaixar o colchão, né? Que a gente corta aquela altura lá, aí eu deixo assim, ó. Ó. Aí eu corto um pedaço de tecido em formato de triângulo. E coloca aqui, ó, pra quando for colocar o colchão fica bem aqui debaixo, ó. Aí não sai, e ele também tem elástico, ele vai ficar muito bem colocado, ó, tá vendo? Aqui, ó, deixa eu puxar aqui, ó. Se você quiser fazer o triângulo maior, você faz. Se você não quiser, eu deixei ele não muito grande, aqui, ó. O triângulo para encaixe, tá? E ficou assim, né? Fiz a costura batida aqui, de bonitinho. Esse aqui, ó, deixei a altura do colchão um pouquinho maior, porque às vezes as pessoas, com o passar do tempo, trocam o colchão, né? O meu colchão é um pouco baixo. Eu fiz a altura dele de 25, o meu colchão é 19. Mas eu fiz a altura dele maior, né? Esse aqui vocês já viram.
né? Eu fiz três lençóis de elástico e três normal. Olha aqui, ó, elástico também. Eu escolho um elástico de boa qualidade para ele não sair, não frouxar. Aqui na quina, eu fiz a costura batida, ó, aqui assim, ó, né? Como é a mesma coisa, o triângulo aqui, ó, para encaixar na ponta do colchão, o elástico. A costura ficou assim, ó. Esse aqui é o direito e aqui é o avesso, ó. Tá vendo como é que ficou? E é um tecido percal muito bom, né? Então, isso aqui foi aquelas comprinhas dos lençóis. Eu mostrei pra você. Esse aqui também, ó. Essa aqui, a largura também ficou 70 por 50. Vou colocar uma fitinha azulzinha bem clarinha aqui, ou cinza, para combinar, tá vendo? Esse com os lençóis e a costura rebatida na lateral, ó. Tá bom? E espero que vocês gostem desse vídeo de hoje, tá bom? E esse foi o trabalho que eu comprei os tecidos de lençóis, né? Espero que vocês gostem do vídeo de hoje, tá? E vamos pro próximo vídeo.